Salve Maria! Meditações de Santo Afonso para a Semana Santa. Quarta-feira. Jesus é condenado e vai ao Calvário. Imaginemos que, junto com a Divina Mãe, presenciamos a crucificação de Jesus Cristo. Eis que, plantada já a cruz, o Filho de Deus está nesse patíbulo infame, suspenso em suas próprias feridas, e sofre tantas mortes quantos momentos durou aquela longa agonia. Ó Deus, Jesus pensou então em cada um de nós, e a previsão de nossas culpas tornavam-lhe a morte mais dolorosa. Unamo-nos em espírito com a Santíssima Virgem e aproximemo-nos para beijar a preciosa cruz com coração contrito e amante. Logo que Jesus chegou ao Calvário, todo exausto de dores e de cansaço, deram-lhe a beber o vinho misturado com fel, que era costume dar aos condenados à cruz, para diminuir neles o sentimento da dor. Jesus, porém, querendo morrer sem alívio, provou apenas e não quis beber. Depois, tendo-se a multidão colocado em círculo ao redor do Nosso Senhor, os soldados arrancaram-lhe as vestes, pegadas ao corpo, todo chagado e dilacerado. E com as vestes, lhe arrancaram também pedaços de carne. Em seguida, deitaram-no sobre a cruz. Jesus estende as sagradas mãos e oferece ao Eterno Pai o grande sacrifício de si mesmo e pede-lhe que o aceite pela nossa salvação. Os soldados furiosos tomam os pregos e os martelos e, transpassando as mãos e os pés de nosso Salvador, pregam-no na cruz. Afirma São Bernardo que na crucificação de Jesus, os algozes se serviram de pregos sem ponta, para que causassem dor mais violenta. O som das marteladas ressoava pelo monte e chegava aos ouvidos de Maria, que se achava perto, acompanhando o filho. Ó mãos sagradas, que com vosso tato curastes tantos enfermos, por que vos transpassam agora sobre a cruz? Ó pés sacrossantos, que vos cansaste tantas vezes na busca das ovelhas perdidas, que somos nós, por que vos pregam com tanta dor nesse patíbulo? Quando se toca apenas num nervo do corpo humano, é tão aguda a dor que causa desmaios e convulsões mortais. Quão grande não terá sido, pois, a dor de Jesus, quando lhe transpassaram com cravos as mãos e os pés, partes cheias de ossos e nervos. Ó meu docíssimo Salvador, quanto vos custou a minha salvação e o desejo de ser amado por mim, miserável verme! E, ingrato como sou, tantas vezes vos tenho recusado o meu amor e virado as costas. Eis que levantam a cruz com o crucificado e a deixam cair com força no buraco aberto no rochedo. Enchem-no em seguida com pedras e paus. E Jesus fica suspenso na cruz entre dois ladrões, até deixar a vida, como havia predito Isaías. Ele foi posto no número dos malfeitores. Ó Deus, quanto padece na cruz o nosso Salvador moribundo. Cada parte do seu corpo tem as suas dores, e uma não pode aliviar a outra, porque as mãos e os pés estão pregados fortemente. Ó céus, a cada instante ele sofre dores mortais. Ora faz firmeza nas mãos, ora nos pés,
mas em qualquer parte que seja, sempre se lhe aumenta a dor, porque o sacro santo corpo de Jesus se apoiava nas próprias feridas. Minha alma, no meio de suas convulsões e de tantos opróbrios, o Senhor pensava em ti, e via que tu também, um dia, te havias de juntar a seus inimigos, para lhe tornar a morte mais dolorosa. Mas não desanimes por isso. Chega-te humilhada e enternecida à cruz. Junta-te à tua mãe Maria e beija o altar no qual morre o teu amantíssimo Redentor. Coloca-te a seus pés e faze que aquele divino sangue corra sobre ti. Roga ao Eterno Pai dizendo, mas em sentido diferente daquele com que disseram os judeus, o seu sangue caia sobre nós. Senhor, venha sobre nós este sangue e lava-nos dos nossos pecados. Este sangue não vos pede vingança, como o sangue de Abel, mas pede para nós misericórdia e perdão. Ó Mãe das Dores, Maria, rogai a vosso Filho por nós, se ao menos, no meio de tantas dores, os presentes se compadecessem de Jesus e o acompanhasse com as lágrimas na sua agonia amargosa. Não, ao contrário, os escribas e os fariseus injuriavam-no e prorrompem em escárnios e blasfêmias. E os algozes, feita a partilha das vestes de Jesus, tiram a sorte a túnica, sentam-se indiferentes debaixo do patíbulo, esperando a morte do Salvador.